A gente tentou achar realmente a proporção ideal para poder chegar a uma bicicleta elétrica que não parecia uma bicicleta elétrica. Isso foi o ponto de partida. Então hoje nós estamos querendo trazer um conceito que tem tanto na sua silhueta uma proporção de uma bicicleta convencional e também na parte do pedal de termos um pedal natural. Foram realmente muita pesquisa e muito tempo de desenvolvimento, muitos protótipos, primeiramente protótipos 3D foram imprimidos para poder checar a geometria. A nível de tecnicidade, era óbvio que para nós a geometria era também o ponto essencial da bicicleta. O desafio foi de como transformar uma bicicleta convencional, né, com linhas, com uma silhueta tão pura, em uma bicicleta elétrica. Então, de fato, foi um desafio a nível de design, a nível de engenharia, um desafio a nível de geometria também, para poder conciliar uma bicicleta que teria o mesmo design, o design mais próximo possível da atual Exalt, né, conservando a mesma proporção, e também conservando o mesmo balanceamento no comportamento da bicicleta.